quero trazer essa agora, porque os comerciantes aí reclamam muito da insegurança em Ceilândia. E principalmente tem uma situação envolvendo lá a quadra QNN1, bem próxima à Avenida Hélio Prates, que está tirando todo mundo do sério. Inclusive uma farmácia se tornou alvo de criminosos. É quase toda semana, você vê aí, ó, os caras invadindo, furtando, deixando uma verdadeira bagunça e levando muito prejuízo aos comerciantes na QNN1, que é nada, nada um. Foram mais de 30 ocorrências só no mês de agosto, não só com a farmácia, com o comércio em geral. Com o comércio em geral. E pra falar disso, dessa situação, é hora do personagem da notícia. A gente conversa agora com o Erivelton Carvalho. Ele que é o gerente dessa rede de farmácias, vai conversar com a gente, trazer os detalhes aí, até para deixar claro, foram 30 ocorrências neste ano todo de 2023. Mas Erivelton, primeiramente, boa noite, meu amigo. Obrigado pela participação aqui no personagem da notícia no Cidade Alerta. A farmácia, então, se tornou também um dos alvos aí, né? Desses criminosos, além de todo o comércio em geral. É isso? Boa noite. Fala, Camille. Boa noite. Quero dizer o seguinte, nós abrimos essa nossa padaria em fevereiro de 2022. Desde quando a gente abriu essa padaria aí, nós começamos a ser vítimas de furtos. Começou com a fiação, era fio de energia, fio de telefone. Então, sempre quando a gente chegava para abrir a drogaria, tinha uma dificuldade, eu estava sem energia, eu estava sem internet, alguma coisa nesse sentido. Aí nós concretamos todos os acessos e o pessoal começou a roubar os hidrômetros da CAES, começaram a roubar os relógios da sede. E aí a gente concretou, colocamos grades de segurança e aí começou os arrendamentos da drogaria. Inicialmente o pessoal começou a roubar aquelas grades de proteção que ficam nas portas, eles roubavam as grades e nós colocamos cerca elétrica, eles cortavam a cerca elétrica, roubam as lâmpadas da marquise, câmeras da marquise, nós chegamos a colocar lâmpadas, trocar lâmpadas, colocar 9 horas da manhã e no dia seguinte eles já tinham roubado. E eu estou falando da nossa drogaria, do Atacadão e Drogaceiro, só que nessa rua a gente tem mais 3 drogarias e uma elétrica. De janeiro de 2022 até o momento, só a Drogaceiro foi roubada 32 vezes. E todos os comerciantes da quadra passaram por situações semelhantes, tanto os nossos colegas de drogaria quanto os outros comércios em geral. Inclusive, e aí agora começaram a arrombar a drogaria, nesse que a gente está vendo na imagem agora, foi um arrombamento aí por volta de 3 horas da manhã, entre 3 horas da manhã e 5h50, teve 6 ou foram 7 invasores, roubando fundo de tronco, invadindo aí as gavetas, roubando mercadoria. Então, é uma situação assim que está insustentável da empresa continuar. A gente já levou solicitação aí para o 8º Batalhão, teve uma ocorrência registrada na 15ª Delegacia de Polícia. Erivelton. Uma coisa que eu não mencionei aqui agora, eles cortavam as cercas elétricas, subiam pelas grades, arrancavam as grades de segurança, quebravam a janela e ficavam pescando fraldas no nosso depósito. Hoje não amanhecia tudo quebrado e um monte de fralda rasgada e eles tentando. Até que eles não roubavam, eles rasgavam. Erivelton, mas só para tirar uma dúvida aqui, vamos lá. A gente tá vendo as imagens, os caras entram aí, quem entrou na farmácia, né? Alguns flagrantes, com a cara limpa, sem cobrir o rosto. Vocês desconfiam de quem? Seriam aí moradores em situação de rua, usuários de drogas? Durante o dia, essa rapaziada tá andando aí, esses caras aí estão andando no meio da rua e ninguém faz nada. Vocês desconfiam de quem? Cadê ele? Teve uma vez, nessa última semana agora, que eles arrombaram a porta. Nós levamos a nossa equipe de manutenção, o treino estava soldando a porta por volta de 14 horas, o meliante passou e disse assim, ó, solda aí que mais tarde eu volto para roubar de novo, que eu fiz isso ontem e vou voltar para pegar hoje a noite de novo.
Então, assim, eles vão na cara lisa, uma coisa sem lógica. A polícia já chegou a levar algum desse, baseado aí com as imagens, de levar na delegacia, só que no dia seguinte o camarada já está solto e já está fazendo esse novo. Entendi, Erivelto. A gente está mostrando as imagens, vamos cobrar providência sim, claro, mas com certeza, olha só o prejuízo, gente. Tudo que vem acontecendo por lá para esses comerciantes em Ceilândia. Olha, Erivelto, quero agradecer sua participação aqui no Personagem da Notícia e aproveitando, claro, a participação do Erivelto, né, o gerente dessa farmácia, a gente recebeu uma resposta aí da Polícia Militar para essa reclamação dos comerciantes em Ceilândia, e o Major Renato, subcomandante do 8º Batalhão de Ceilândia, ele mandou pra gente uma resposta através de um vídeo. Vamos ouvir. A polícia atualmente está na luta para bem servir essa parte da comunidade ceilandense. Mas cabe ressaltar a toda a população que o crime de furto é um crime de conveniência. Além do frequente policiamento na área, usa do policiamento de proximidade, que atua na prevenção e também no pós-crime. E ainda através do seu policiamento velado, conseguiu reduzir 29% dessa incidência criminal no local. Mas reforçamos que a PM precisa dessa parceria da sociedade, sempre mostrando aonde se pode melhorar o direcionamento do policiamento. Estamos de portas abertas para bem atender a comunidade ceilandense. E esse tipo de delitos não ficarão sem resposta por parte da Polícia Militar. Tá aí então a resposta da Polícia Militar. A gente espera mesmo que essa violência, essa insegurança, ela termine de uma vez por todas, viu? E é o tal do enxuga-gelo. Eles prendem, depois, infelizmente, a justiça acaba soltando. Vamos acompanhar mais segurança lá para os comerciantes em Ceilândia. Esse é o nosso Personagem da Notícia.